Tá. Tá. Hã? Acabou. Portanto, agora para fazer o outro, o segundo é dificuldade extrema, só com pistolas. Mal cobrava. Ok? Não percebi, desculpa. Agora temos que ir só de pistola para mal cobravam e começar a missão. O show cancela. Espera aí que eu vou selecionar. Malcolm. Onde é que está? É Malca. É Malca Bravo. A missão é. Show cancela. Sei tudo. We've learned that El Cheeto's concert E venue is agora é a para place called Malca Una Bravo. Marca. We're canceling the show. Get inside the venue and tear the place up. Teleporta-te. Só de pistola. Eu não sei se é aquela que é no meio da vila. Tem uma igrejazita no, na parte de cima e o gajo está tipo numa mansão a dar o concerto. E tem várias casas por lá. Não sei se é essa. Bem, é só usar a pistola, não diz que podemos levar tiros ou. Acho eu. Vão ser detectados. É, a outra é que já é. Espera aí, deixa ver. Setenta e sete por cento ainda. Isto cada vez está a demorar mais tempo. Deve estar pessoal a jogar para caraças, não? Se calhar, ou é o streaming da net, Pois, mas isso só como interferia com o meu. ou só com o meu. O teu está igual. O meu já entrou agora. O meu também. Pronto, é. Só com pistolas, completar a missão. Não diz mais nada. Pronto. Então daqui vamos para a missão. Vamos. Só de pistola. O outro que eu tive a ajudar era fazer isto de besta. Ah, já. Deixa ver se é aquela que eu estou a pensar. Ai, não, temos que arrebentar. E como é que vamos arrebentar com aquilo? Temos que ir até lá sem ser detectados. Pois, mas depois vamos ter que meter C4. O quê? Vamos dar tiros naquilo até aquilo explodir? Porque temos que arrebentar com o sistema de som, a mesa de mistura. Não te lembras? Pronto, mas isso já é o fim da missão. Vamos experimentar então. Entra aí.
Eu tenho a ligeira sensação que aquilo é para arrebentar. Vamos entrar por aqui, por estas casas que estão aqui em baixo. Subimos aquela rampa, vamos ter ao edifício que está no meio, entre o branco e a mansão. E ficamos de frente para o... Pode ser? Pode. Oh, graças, unidade aqui em baixo. Estão sempre a minar isto com a unidade, estes gajos. Mesmo, olha, um carro atrás do outro, já viste? É, e lá em cima está outro. Rebels to recon the area for us. Pô, que me assustei agora. Não, aqui pertinho. Vi a bola aparecer de repente pertinho, eu ia a correr, eu olho, já fui detectado. Yeah. Ele está mesmo aqui na rampa. Aponta para mim, aponta para mim. Vai até ali onde estava. Tem lá um. Eu só consegui ver um. Estás a brincar? Ah, não podes posso matar assim. Teleporta-te outra vez. Eu não preciso. Vai tu e anda cá. O teu está normal? Então pronto. O meu está. Tá bom, tá bom. Se não, fazemos isto duas vezes. Eu, se isto der granel, rebento eu e depois rebentas tu. Então é isso que vamos fazer. Não vale a pena pensar de outras maneiras. O que chamas o lança-mísseis? O morteiro? Não. Chamas o... Aí o helicóptero. O militar. Uhum. Já está. Em que sítio está? Está em cima, está no, à beira deles. Então, manda o drone e tenta marcar o objetivo, que ele vai te... Quando o drone estiver perto do branco, acho que desmasca fogo. Até me sai mal a palavra. Faz isso, faz favor. Não percebi, manda o drone. Mandas o drone e tentas ver o objetivo, porque quando estiver ali perto, deixa ver se eu consigo. Temos que chegar dentro da zona branca. Sim. Okay? Quando estivermos dentro da zona branca, o objetivo é revelado. E se o objetivo for arrebentar com aquilo, eu mesmo mando os morteiros, passas tu a missão. Yeah, e depois fazemos ao contrário. Depois fazemos o contrário. Se calhar, ou pegamos no eu helicóptero. É que tenho que entrar lá. Não é o drone, tem que ser eu a entrar. Sim, temos que ir até à zona branca. Eu já entro na zona branca. Então pronto. Portanto, a missão vai ser para ti, ok? Eu vou usar a metralha. Heads up. Santa Blanca's out in force. Olha, ver se já considera-me dentro. Ainda não... Apareceu-te lá a dizer o que é que era? Destrua os alto-falantes do local. Pronto, então é isso. Vamos esconder-te aí. O helicóptero é este. O helicóptero é este, está marcado para o B.
Eu julgava que era esse daí no meio da rua. E é esse. Oh, acho que se enganei-me. É este. É esse mesmo. Já não vale a pena marcar. Detetado. Tu deixa de estar. I got it. I'll fly. Vou levantar o máximo que puder para não ser atacado, para mudar a função. Que eu não consigo disparar com isto assim. Vou trocar. Os altifalantes. É que eu estou a ser atacado em helicópteros também. É. Estou a levar tiros de não sei onde. É o sniper. Sniper? É esse sniper. Sim, é o que eu marquei com o 1. Mas está-me a dar tiros de metralha. É o único que está a disparar. É as colunas, estou mesmo ao lado do ecrã branco. Mas é que eu não vejo nada disso. Deixa eu ver. Ah, não vai dar assim, vai ter que ser lá. Passou? Olha, já está, passou. Pronto. Teleporta-te para a malta. Malca. Tem que sair daqui. Ah, é verdade. Estou em. Já me teleportei. Sais fora daí e depois teleporta-te também. Que é para fazer tipo um reset ou quê? Yeah. Eu vou já daqui com o helicóptero. Sim, teleportaste para outra base? Saí mesmo desse para outra base, para outra zona mesmo. Sim. E agora teleporto para aí. Não, ainda não, ainda não. Eu tenho que sair daqui que isto ainda está amarelo. Sim. Pronto, agora vou-me teleportar para outro vaso qualquer. Tens de teleportar também para outra base antes de pegares no helicóptero. Senão não faz reset. E eu depois vou aceitar a missão. Tu aceitas também. Teleporto-me para lá. E vou mais perto para revelar o objetivo e depois tu arrebentas aquilo tudo. Portanto, vou aceitar a missão. Já estás noutra base? Estou. Então pronto. Ok. Show. Restart. Aceita. Agora vamos teleportar para lá. Get inside the venue and tear the place up.
Eu já fiz, nem precisava. Não percebi. Eu já fiz, nem precisava de fazer isso. De aceitar a missão. Ainda recebo os pontos. Recebes os pontos. É. Isto é tudo para os pontos. Estes pontitos que se recebe ao completar é para comprarmos as caixas. São três, não é? É. É que só temos o este e depois temos o outro. E depois acaba o Challenger. Yeah. Já tenho um feito. Portanto, agora vamos para o segundo. Chamas o outro helicóptero então e eu vou rolar Chama. aquilo. Fogo à minha frente, consegui em cima de mim. Sim, está bem. Agora tenho que andar 1 km para ir buscar um. Esse já é profissional, esse Uber It. Esse Uber já É, é. este é. Cá põe-te longe ainda, que eu ainda não. Sim, ainda estou. Ora bem. Vou tentar ver o máximo que eu Drone is out. puder. Target number 2, there. Count is now We have 5. light panels over here. I got eyes on the mounted weapon. Tango on the roof, Tango on the roof. I asked the rebels to recon the area for us. We're up to 15. I got a target carrying submachine guns. Não vejo ninguém aqui, mas de certeza que tem. Vou tentar me aproximar um bocadinho mais. Tu tens que ir para a rampa onde agarraste o outro gajo e ficar lá encostado em cima das pedras. Submachine guns. I've got eyes on the captain. I asked the rebels to do a recon of the area. Estou a chegar à zona. Cheguei. Podes começar a destruir. É, se mandas os mísseis para os contentores, arrebentas com eles e está feito. Pronto, Já acabou. está. Faz daí. Ou vem aqui à rua, dá para me pegares. Dá, anda mais para trás. Estou. Enquanto estou a matá-los, estou a ganhar pontos. Estamos. Estou por baixo. Estou Estás por a baixo. receber pontos, não estás? Estou.
Tô. Vai, vai, vai. Ora bem, a próxima é extrema dificuldade sem receber dano. Tabacal, missão Madre Coca. Tabacal Charlie. Pronto, eu vou ativar a missão Madre Coca. Aceita aí. Madre Coca says he's willing to negotiate for Salazar's release. The old bitch sounds desperate. We could use this to turn her against El Sueño. All you have to do is Charlie. Já pode estar a transportar. Sim, sim. Tabacal Charlie. Acho que é Charlie. Deixa eu ver. É. Tabacal Charlie. Portanto, sem receber dano. Não podes levar um tiro. Sim, deixa-me ler bem. Eu não me lembro se esta é de matar os gajinhos à distância. Nem reparei. Que se for, eles andam espalhados lá para o meio da coca. Vamos limpando o sebo a eles até matarmos todos. Só depois é que a missão termina. Se for essa. Ficamos no cimo do monte, mandamos o drone, vimos os gajos e depois vamos eliminando. Deixa ver se é essa. Ora bem, a missão é aqui. Não. Esta temos que seguir, acho eu. Madre Coca, shout, negotiation. Não. Esta vamos ter que seguir um gajo. Ou falar com ele e persegui-lo, qualquer coisa assim do género. Yeah. Entra aí. Buenas, amigo. Here's your copter. Vamos já para lá. Espera aí que eu tenho que tirar o A. Está sempre ali a marcar o A e eu, se precisar, não... Ora bem, vou marcar aqui qualquer coisa, tá. E agora tirar a pilotagem que eu não consigo. Tá. Ui, foi? Já carreguei no círculo. Já passou. Mas eu acho que é falar com o gajo e depois vamos segui-lo. Yeah. Portanto, não podemos levar. Olha, vai lá ver outra vez. Se é, não levar dano. Mas acho que não temos especificação mais nenhuma a não ser essa, não é? Vai ver se faz favor. É. Sem sofrer nenhum dano. Dirigir ao Tabacal Charlie e completar a missão Madre Coca. Então pronto. Eu vou parar ali na estrada, à esquerda. Mandas o drone. E depois, se não tiver lá ninguém... Alto, espera aí. Já temos que falar. Manda o drone na mesma, só para termos a certeza se não é emboscada nem nada. Já não me lembro, pá, mas há missões assim. Ela pode ser disposta a entregar o sonho se a quantidade certa de pressão for aplicada. Temos que interrogar. Vais lá? Deploying the drone. É, vai lá. Não tem ninguém. I'm looking at a small group of tangos. Temos que segui-los. Ok. Bora para o helicóptero. Estás? Estou. I'll do the talking. Olha, o gajo ficou ali. Pois era isso que eu estava a ver. Ah, já vai. Até aí, já vai. Tu viste o carro a sair e o gajo ali parado. Vi. Vamos, é seguir o 26. Whatever you say, boss. You know I got your back. Oh yeah, that's what I'm counting on. Thank you.
Não é o ex. Está a demorar. Já o outro gajo demorou boas a entrar. Pousa na estrada. Na estrada mesmo. Sai e entra outra vez. Então espera que eu entre num carro, se calhar. Titi. Se ele arrancar, vais me buscar. Sim. Eu estou a tentar só sair daí, ou quê? Ah, isto é só quando lhe apetecer, não é? Não é segue o gajo e segue, está feito. Ah, é só quando... Segue o gajo quando lhe apetecer. É o que devia estar ali escrito. Yeah. Anda para aqui. Oh, unidade. Morri. Olha, apareceu aqui um carro da unidade. Deixa de estar aqui, eu renasço e vou, saio, vou e venho outra vez. Quanto tempo falta? 20 segundos. Drone is airborne. Está aí outro. Já estão a disparar para rebeldes. Assim que eles. Oh, não fui eu. Não fui eu. Olha. Olha, não fui eu. Posto. Eu não fiz nada. Só... Foram eles que os rebeldes e mataram o gajo. Mas olha, não apareceu o carro da unidade. É roxo. Yeah. Aquilo começou a fazer detecção e detectou-me. E apareceu. E logo. O carro é que apareceu. É. No radar não apareceu nada. Vamos ter que teleportar outra vez, pegar no helicóptero, outra vez foi lá falar com o gajo e ver se corre bem desta vez, se o gajo vai logo com o carro. Foi aquilo que eu te disse ao início. Se o jogo deixar. Olha, eu entrei no jogo e apareceu. Não estou a perceber. Apareceu o quê? Apareci no jogo, apareceu missão falhada e saiu fora outra vez. Já está a bugar. Está a dizer, este gajo está a fazer isto muito rápido. Que caranças. É aquela hora. É. O meu nem aparece. Quer ver-me não. Assustar? Ah, já estou cá no jogo. Temos que teleportar então para lá para baixo. É Charlie, não é? É. Deixa eu ver se contou. O meu ainda nem abriu para o primeiro sítio. Já contou. Está um de dois. Olha, só agora é que abriu. E agora vou fazer novo calapão. Pronto, eu já tenho o helicóptero aqui. Está
Está a dar a hora da bolachinha. Aí entras aí e depois vais buscar se quiseres. Eu já trouxe, já. Eu agora quando me sento já bem equipado. É, tenho que ir buscar. Enquanto fazes a viagem. Sim. Só agora. Já vem então. Tá bom, então. We'll leave a marker so the rebels can pick up these supplies later. Here's those Yankee soldiers. That's right. Follow us. Okay, let's focus on the mission. Follow us. Is tougher than alligator hide. Of course she's playing us. Bowman thinks Salazar's her blind spot. Mandrakoka will play along if she thinks she can get him back. And if Bowman's wrong, it's our asses twisting in the wind, not hers. How's that different from any other day, Holt? It's one thing to send us in with bad intel. That shit happens, I get it. But this is sticking our hands in the gator's mouth and trusting it not to bite. I mean, what if this whole thing is just to draw us out so Mandrakoka can grab one of us? Then she'll have somebody to trade for Salazar. The hell makes you think she'd do that? It's what I'd do. And Mandrakoka is a hell of a lot meaner than I'll ever be. Know what I'm saying? Então, que tal? Já falei com o gajo duas vezes e o gajo ficou ali em frente ao carro deles. Vou falar mais uma, pode ser que deixe de lá. Estás a brincar. Alt? Oh. Abre a porta. Tem que ser eu a abrir? Deixa eu ver. Espera aí, e se eu for aqui no carro com ele? Estás a brincar? Alt? O gajo decidiu-se, bora. Pode é o carro não arrancar também. É o que parece. Dá um encostozinho atrás. Pode já ser que não. Carro pode ser que não pegue. Alright, I'll drive.
Já está a ver unidade outra vez. Levanta, levanta, levanta. Não te aparece muito longe, de os gajos estarem muito longe, muito perto? Não, está a 200. 200? O meu é 178. Agora estou a 177, sim. Opa, fogo. Assim é difícil cumprir os objetivos. Um gajo saiu. Vê lá se ao sair da missão, se não não se tira do Challenger. Agora aparece-me o gajo aqui em cima da, da carrinha. Olha bem a foto que eu te mandei agora. Mas não largou as mãos do volante, viste? Yeah. Agora está lá outro. Olha. Já estava a estressar, eu tinha que tentar isto. Fizeste bem. Ele estava a me dizer, dá o tiro e olha. Fogo. Um bocado ficou parado lá. Está a bugar, já está a bugar isto. Estamos a fazer muito rápido. Deve ser. Já temos que ir outra vez para lá. Uhum. Não, não. Já, eu estou um de dois, não é mesmo? Estás? Estou. Chama o Ellie, se faz favor. O normal, o normal. Oh, eu também estou. Bowman, we're coming up on the RV now. Good. The rebels are waiting. Follow them and they'll lead you to Madrakoka. É porque isto não foi dano, foi. Foi dano para o gajo só. Estou a falar. Pronto, o gajo diz, és o Yankee, eu sou, então segue-me, está aqui parado. Fala outra vez. Ah não, já foi a correr agora. Entrou, não, pararam. E agora está... Ah, aí o gajo tem que... Ah, o gajo tem que ser o condutor, atenção. Já, yeah, olha, agora está. Baixa aí. Ou segue, vai atrás dele. Anda. Então para lá. Vai. Mais alto. Mais alto. O gajo para mim vai como estava o outro da foto. Com as mãos no volante sentado fora do carro.
Ui, é aqui em cima. Como estava o outro. Levanta, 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 levanta. Muito, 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 muito. Mais, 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 mais. Tudo para a direita, tudo para a direita. Tá bom? Ambush, let these assholes up. Tudo para trás, tudo para trás. E agora para aí. Desce, desce, desce. Aqui diz que não podemos levar dano. Eles têm jammer. Okay. O gem está à direita nos edifícios, logo à de frente. Se tiveres uma sniper, eu tenho, peraí, peraí. Acabou a missão? Tá? Tá. Tá feito. Vamos fazer o challenger dos três bosses. Portanto, é produção. Olha, este era um deles. Matar só com pistola. 80 metros ou mais. Queres fazer outra vez a mesma? Pode fazer, podemos fazer. Então... ainda estamos no combate, temos que sair daqui. Esse não é o meu helicóptero. Escorregou, veio até aqui, se calhar. Mas pronto. Estou. Entra, entra. Estou. Quando não pudeste... é uma, está mais atrás, é outro. Ah, já vi, já vi. Quando puderes, teleporta-te para a base. A Charlie outra vez. Eu ativo a missão. Ah não, ainda não posso. Tenho que se teleportar. Se teleporta-te para lá. Charlie, tabacal Charlie. Já estou. Hã? Já. Já sabes qual é a base. Vais no helicóptero para lá. E acampas-te no mapa e começas a marcar todos. Eu vou falar com o gajo e sigo até aí. Mas vai de helicóptero para a zona... Espera aí. Portanto, é a Madre Coca. Mas vais para a direita do... da base dele. A direita não, à esquerda. Aceita aí, Hugo. Portanto, tu vais para, com o helicóptero vais para onde eu marquei o A. Começas a fazer o scan, porque a Madre Coca vai nascer dessa casa que está aí, à beira do A. E tu assim que a vires, a mais de 80 metros, derrete-a com pistola, não te esqueças. 15 segundos para chamar outro. Vai dizendo o que é que está a acontecer, que eu não vejo. Hugo. Alô?
chegou? Ainda não cheguei lá. Ah. Tenho a coisa desligada, o microfone. Eu não estou a ouvir a comer bolachas. Não, é aquela cena em que eu estou encostado ao puff e embarro e não dou por ela, às vezes estou a falar sozinho. Com o botãozinho fica mesmo da parte de trás. E é só um cliquezinho. Dos fones? Sim, do meu auricular. Ah. Fica da parte de trás, assim na diagonal ou para baixo. Aí tu tens auricular, não tens uns fones? Tenho os fones e está no lado esquerdo do dos headphones. Ah, ok. Vou falar com o gajo. Peraí que eu vou pôr aqui em cima das pedras, ainda não. We'll leave a marker so the rebels can pick up the supplies later. Posso? Não está aqui ninguém. Ah, ainda não, sério. Ambush, light these assholes up. Quando a vires, de pistola mata e a missão acaba. Drone's not working, we're being jammed. Tango 5. Ela anunciou lá dentro. Marca-me esses gajos todos aí à beira, se faz favor. Saiu agora. Estou a tentar. Eyes on Madre Coca. Here we go. Matei-a. Boa. Mas morri. Mas a missão foi feita? Não sei. Não apareceu nada. Mas mataste de pistola, é o que interessa. Matei. Então pronto. Matei antes de morrer. Eu morri no paraquedas. A ideia é essa. Vamos fazer igual. Se contou... Mesmo que não tenha contado, voltamos a repetir e eu não salto paraquedas para não morrer. Mas a ideia é essa. Quantos tiros deste para matar? Pai 7 ou 8. É por ser esta noite. Ah, peraí. Qual era a distância? A 80 metros. Pois, eu não sei se estava a 80 metros. Pois é. Não contou então. Deixa eu ver. Não. Deixa eu ver. Não. Não. Faz mal. Outra vez para Charlie. Não é preciso. A missão está ativa, não? Não, mas. Então não podemos estar aí perto. Senão vai dizer que não deixa. Ah, peraí, deixa eu ver aqui se eu não vi. Não estamos perto da missão, não podemos. Temos que ir para mais longe, aceitar. Qual é? Mata Coca, não é? Sim. Ah, não está. Portanto, já gastámos duas vezes a missão. Eu acho que ela bloqueia durante algum tempo, passado 3 ou 4 vezes. Também estamos a saber que podíamos ter ido já para outra e fazer outra. Depois viemos cá outra vez. Não, temos que começar nesta. Fazemos esta. Esta já está visto como é que dá para fazer. Vai já para lá então? Chamo já outro. Espera aí, aceita a missão, não te esqueças. Espera aí. Tá. Madre Coca says she's willing to negotiate for Salazar's release. The old bitch sounds desperate. We could use this to turn her against El Sueño. All you have to do is convince her. Sete segundos. Pois, para chamar o meu helicóptero.
task pack Atari to send us a vehicle. Ambush! Light these assholes up! E daqui não dá para vê-la? Como é que eu vou matá-la? É, marca tudo. Deixa... Ela não morre tão cedo com os rebeldes. Oh, eu estou empancado num buraco, meu. Não acredito. A Madre Coca. Here we go. Morri. Está um gajo aqui em cima das pedras, meu. Como é que o gajo veio para aqui? Espera aí, não faças barulho, não faças barulho. Desculpa. Este contou. Estava a 80 e tal. Tem que contar para os dois. É a é Challenger da Task Force. Oh, fogo! 0 de 3, porquê? Kill any boss from production provinces with a handgun. Tiro na cabeça. Oh, esquecemos-nos dessa parte. Graças. Fazes teleporte para mim? Faço. E eu tive tempo para dar tiro na cabeça. Fogo. Chegaste pelo seguro. Foi, porque eu julgava que era dar normal. Por isso é que não contou para mim há um bocado também. Se calhar ou foi a distância ou foi as duas coisas. Ou foi isso, já. Teleportaste para mim? Teleportei. Agora vamos atravessar isto. Sim, mas agora não vou... De pistola na mão, se aparecer alguém. É. Eu ainda estava a pensar, vou mudar para a Magnum, que dá mais dano. Fogo. Isto é... E ele, lá o gajinho estava mesmo de frente para mim, parado. E eu, dá dois cepos para andar. Afinal é headshot. Oh. E se calhar não é má ideia mudar de pistola. Sim. Para ser com um tiro só na cabeça, eu vou mudar. Então, só para esta missão. Também. Exato. Vamos para acho que dê mais dano. Pois não. É. Vamos lá mudar isto. Ainda não posso. Ora, armas, pistola, mudar. Boca dos piratas. nem lá chega a bala. Mesmo. Mas dá, não. Não chega lá. Pronto, eu vou com a Magno a D50. A lá novena dá mais. Pois dá, mas não tem a cura, sim. Não tem a... pontaria. Perde muito. Mas também tem mais penetração. Deixa eu ver. Vamos com ela. Pode ser que brilhe. Deixa-me dar aqui um tirinho. Acho que sim. Vou ativar a missão.
Se esta correr mal e depois chateei-me, já não faço mais. Nem que eu vá agarrar a gaja e tu vais para 80 metros. Aceita aí. Mesmo. Vais para lá? Para ali um carro da unidade. Bom. Espera aí, eu acho que até podemos ir os dois. Cura-me aí que eu matei o gajo. Acho que até dá para irmos os dois. Que eu há um bocado nem falei com ninguém. Oi, peraí. Eu há um bocado nem falei com ninguém. Fui, ia Deixa pegar aqui eu tirar o no celular. helicóptero. Não, ia pegar aqui, ia sair mais ou menos assim. E tu descobriste a missão logo. Deixa eu ver se acontece o mesmo. Tem lógica, porque o gajo quer nos mostrar onde é que é, mas nós já sabemos. O objetivo é chegar lá. Sim. Deixa eu ver se eu apontar a arma e marcar já um gajo. Vês? Ambush! Light these assholes up! É só marcar o primeiro. Second target, right there. Third target. I asked the rebels to re- Ela está a sair para o outro lado. Tá. Preocupes. Desde que ninguém a mate. Vai matando os outros. Eles estão a vir para aqui e se não nos detectaram. Throwing a flashbang. E aí, teu lado? Oh, já fui. Nem deu tempo de matar. Ia disparar, o gajo pumba logo. Mal ele apareceu. Os gajos agora usam caveira na cara e caralho. E também já vou eu. Fogo. Lá só diz matar vozes com tiro na cabeça, não diz? Sim, Três vozes. A 80 metros ou mais. Prontos, vamos arranjar um boss mais simples. Agarramos, levamos e matamos. O não problema diz, é que não tem que ser qual da é que é? produção. Tem que ser da produção. Temos que ver no mapa os distritos que pertencem à produção e ver qual deles tem uma missão que tenha um boss. Nem, to nem todas têm. Mas a gente também está a fazer mal. Nós podemos matar todos, menos o gajo. Olha, ainda estamos na missão. Então bora. É como se estivéssemos numa missão normal. Matamos tudo, deixamos só o gajo. Pô, é isso. Aponta para o chão, manda o scan.
Estou atrás de ti. Estão dentro do edifício, atenção. Não estou nada. Está ali um guinzinho em cima. Olha, acertei-lhe, mas ele não morreu. Matou-me a mim. Está um em cima. E agora está atrás de mim. Manda o drone, explodiu logo. Que o salvo. Mas é que eu não estou de drone. Ah, o drone está. Pois. Com a cena. Um, dois. Ih, estamos. Só marcou estes aqui, mas estavam do outro lado da estrada muitos. Pois. É, vamos com calma. Vamos com calma. Estamos a fazer isto mal. Temos que entrar de frente e a barrer a zona a direito. Não podemos ir assim de lado porque ficamos com gajo nas costas. Exato. É. Vamos subir a montanha de onde estivermos. Ganhar a parada. É. Ah, mesmo sítio que estamos. É, contornámos por aqui. Isso. Eu mando o scan, não faças tu. Pode ser? Pode. Ok. Estão aí na rua, que tem bué de gajos. Os signos estão mal, estão jamming o drone. Já me estão a ver aqui atrás. Como é que é possível? Estás a brincar? Como é que eles já sabiam que eu estava aqui? Já me matou. Quer dizer, está-me um gajo a detectar de cascas de rolha, meu. Não é possível. Eu estou no meio dos arbustos. O gajo está-me a detectar de cascas. E estava um a correr para mim. É impossível. O gajo está a 200 e tal metros e a detectar-me. Estás parado? Espera aí, que eles já estão a vir outras para cima. Era o que eu ia dizer, tens um monte deles. Já morri. Tu é foste, possível, tu atravessaste a rua, fui para cima, e eu fiquei cá atrás para mandar o drone, e apareceram logo dois na estrada. Como é que é possível? É isso que então, eu gostava de saber. Eu estava a 200 e tal metros do gajo que estava-me a detectar. O gajo estava-me a detectar e eu no meio dos arbustos. Deitado. Yeah. Eles devem ter um drone também. Eles apontam para o chão e fazem reconhecimento. É. Só pode. Oh, mesma coisa. Eu já nem vou para a rua. Vou para aqui para trás. Espera aí, deixa-me mandar a cena no chão. Eu pedi aos rebels para fazer um recon da área. Drone is up. Can't see squat. Drone's being jammed. Yo, I'm planting a mine. Já estou a ser detectado, meu. Fogo. Signal's all bad. They're jamming the drone. Mas morreste? Não. Não, não. Yo, I'm placing a mine. Que chingados esperas? A partir da madre com todo. Vamos enseñar de quem manda. Dispare!
Quando puderes. Fogo, meu. Já foi. Troca um bocado de posição. Peraí, que já te conto uma história. Já tens drone. Já arrebentaste com ele? Já. Boa. Ui, matei três gajos de sniper aqui à minha frente. Com a HTI, com um tiro de cada vez. Só tinha três balas no carregador. Se é que foi sorte. Ou boa pontaria, não é? Ou as duas coisas. Tá aí um aí para ti. Ah, já me deu tempo. Agora já consegues mandar com o drone. Se estiveres perto. Levanta e mata-o logo. Tá. Tá aqui um. Tá aqui um. Mesmo ao meu lado. Estás pronto? Estão dois aí. Para não haver mais surpresas. Call Pacatari for some reinforcements. I call the rebels for a diversion. Estão gajos aqui à nossa beira. Ah, são os rebeldes, são os rebeldes, são os rebeldes. Fogo, eu chamei-os. Já não me lembrava. Vou mandar o drone, está bem? Para ver o que é que falta. Que ainda deve ter gajos. Estou olhando para um pequeno grupo de tangos. Um pequeno gajo mal. Tenho olhos em Madre Coca. Aqui vamos. Olhos em um pequeno grupo de tangos. Aqui está o target número 5. Quer dizer, acabo de matar um no mesmo sítio e aparece outro. Yeah. I
asked the rebels to recon the area for us. He makes five. I got a target with submachine guns. I'm looking at a small group of tangos. Vai matando os que eu te estou a mostrar. São mais fáceis. Target eliminated. Tango down. Hugo, avança pela estrada e eu vou pela base. Oh porra, aqui tanto à minha frente. Já fui. Manda o médico, se faz favor. Tantos aqui à frente. Eu mandei o reconhecimento. Estás pronto? Eu estou. Agora fui eu. Não deu tempo de desmatar todos. Vai. Então. Não mandes mais o reconhecimento, deixa-me mandar eu. Estou sempre a aparecer, os gajos, né? É, enquanto não chegamos perto do. Da Madre Coca, é complicado. Oh, ela matou-me. Oh, espero que os gajos não a matem. Os rebeldes. Oh. Ai! Até me doeu. Que foi-se quando eu saí da pote. Não, eu vi um, matei um. E não tinha reparado que estava ali outro. À direita, estava outro. Porque ela já estava flashada e eu ia agarrá-la. Yeah. Depois metia-me aí num sítio qualquer e te davas a tiro 80. Yeah. Outra vez tudo, matar estes gajos. Estão sempre a aparecer porque nós não aproximarmos-nos. Pois é. Eu vou mandar os rebeldes logo de início. Eles não a matam. Ela é muito forte, foda-se. Não. Acho que não. Ótimo. Vai outra vez para o mesmo sítio, arrebenta-me com o anti-drone, se faz favor. Já está ali tudo, a Madre Coca. Já estão em cima de nós. Olha, ela está ali pela rua. Opa, já estou cercado, meu. Como é que é possível? Fogo. Se mandas o drone, curas-me. Tenho que destruir o anti-drone primeiro. Ela está aqui comigo. E estão dois MGs. Oh, que caraças. Olha, agora não vai à vida o anti-drone. A sério, meu? É tudo a favor. Olha, estou a acertar lá.
Até está a cantar a chapa. Até está a cantar Defended-te, mas é. Isto está mal. Smuggle, smuggle. Eu estou a ver se vejo outra coisa da produção. Consegui. Agora que eu ia começar, eu ia te mandar o drone. Yeah. Apareceram gajos aí e mataram-te. Pai, 5 ou 6 à minha volta. Yeah. Calhar também pode ser como tu tinhas dito. Que esta é muito difícil. Às vezes nem é a questão de ser difícil, a gaja já estava aí. É, pois. Mas é o jogo deixar. Exato. Então, vamos mandar já os rebeldes logo de início, connosco. É. Chamou-se tu para ti. Fogo. Put a call to the rebels for some reinforcements. Agora já é de noite. Yeah. Yo, I'm planting a mine. Let me place a mine over here. I asked the rebels to recon the area for us. A morrer. Já está a ver aqui um gajo para a minha beira, que ele não sabe que eu estou aqui. Lá está. Deixa-me ver, missões da produção. Não consigo ver agora o anti-drone. Aproximei-me demais daqui. Espera aí. Espera aí, que isto se calhar... Espera aí. Hugo, sai fora, vamos experimentar uma coisa nova. Se calhar estou a ser inteligente mais. Mas se der. Foge daqui. Esquece esta missão. Também já não dá pontos nenhum. Já está a dar 400 ou o que é. Isso não é nada. Pronto, eu já saí. Se quiseres. Spotted one with submachine guns. Deploying drone. Can't see squat. The drone's being jammed. Também podia estar de helicóptero a matar ali os gajos e depois saias buscar a gaja. Não é que depois dava erro. E já não vale a pena matar a gaja. Estás aí? Estou. Então, bora. Bora sair daqui para sairmos de laranja. Vale a pena. Já está.
Eu ainda não estou. Eu ainda estou laranja. Já estou. Então vamos fazer o seguinte. Aceita aí. El Yeyo's fallen out of favor with the cartel. Vamos para lá. Let's bring him in. It's time we made him an offer. Eu não sei se vai dar, atenção. Uma experiência. Espírito Santo Charlie. Porque ali diz que tem que ser bosses da produção. E ele é o cabeça. Pois. Portanto, basicamente é ir lá para falar com o gajo. Só que eu agarro, ou estou lá a falar com ele, o que é? E tu vais para 80 metros e tal. 80 metros? 82, 83, okay, para ter certeza. Vamos ver se funciona. Só dá uma margem de segurança. Yeah, porque se isto der, isto é a revolução. Porque nós não temos que matar ninguém, só o gajo. Pois. Vamos ver lá se der. Lá diz para matar. Diz para matar um chefe, não diz para completar exato, a missão. Exato, vamos ver. Só se ele não contar por ser só gajo para conversar, mas caraças, tem que contar que ele é cabeça. Ele é o chefe da produção, ele. Então, ia subir a contar por três. Mesmo, com bónus e tudo. Vamos ver, vamos ver. Era fixe, ficava já contente porque já estamos aqui há um pedaço e... Quer dizer, estamos a ganhar XP, mas é quase nada. Estamos sempre a morrer e tal. Está meio chateia. Ora bem, manda vir o... O cofre. Como sempre, vai parar a cascos de rolha, não é? Eu tenho que ir pela estrada? Já podes pedir esse carro? Eu não tenho, ele é que estava aqui. Ah, eu posso pedir o Mustang, que eu tenho. O Mustang eu também tenho. O de corrida, esse não é? Não. É o dourado. Sim. Eu este não sei se tem. Piloto? O meu é. É como eu. Eu é que disse, o meu primeiro é um piloto. Yeah. Afinal tem gajo para matar. E ele vai fugir. Manda drone. Faz favor. Manda os morteirozinhos para os gajos que vis aí. Pode ser? Pode. São só três gajos ainda que até tem. Manda morteiro neles. Não destrua os carros, atenção. Que ele vai precisar de um carro para fugir ele. Yeah. Só vai matar um, os morteiros. Pronto, deixa-o fugir. É para a gente o agarrar aqui. Let's see what this rebel mortar team can do. Target eliminated. We're blown. Haul ass. We can't let him kill El Yayo. Ok, ele está a fugir, meti minas na estrada. Bem aí carros. Meti minas na estrada. Bem aí carros de trás. Eu meti minas na estrada. Missão, missão fracassada. Alvo morto. Porquê? Mataste? Eu estou aqui à tua beira. Será que os carros começaram a arder e explodiram?
Pode ser expulsa do carro dele. Assim por uma coisa à parte. Não, mas é assim, eu também dei um tiro para um carro. Não, mas acho que não era o dele. Que tiro do carro? Vinham dois jipes atrás. Não, atrás. Esse, pois, mas eu esse eu tinha posto mina, isso não é problema. Pronto, então não, foi para esses que eu disparei, para o de trás. Sim, o que interessava aqui era este gajo. Mas não Vamos foi para a mal. parte de baixo então. Sim. Dá a volta e eu vou fazer a inspeção já com o drone. Mete uma mina logo na curva. Eu vou. Tenho uma antena lá, já sabes. Metes uma mina lá. Só tem dois gajos? Não pode ser. Manda o reconhecimento. Porque a gajos estão lá dentro. Pois eu mandei reconhecimento. Já estão aqui rebeldes? Como é que é possível? Foste tu que os mandaste? Não, não, não pedi nada, estou só vim a correr. Então como é que apareceram aqui rebeldes? Se calhar fui eu sem querer, queres ver? Olha, carros na estrada. Morri. Ele ainda está aqui. Obrigado. Eu vou entrar dentro do edifício. Bata. Yo, I'm planting a mine. Coloquei duas minas pelo caminho. Estás a brincar. Agora o gajo está no lugar do condutor. E não sai. Não. E vai morrer. Espera aí. Não dá, não dá para agarrá-lo, olha. Vai explodir. Pronto, mataste-o antes de. Muito bem. Mas não contou. Ainda tentei. Porque diz extrair. Diz extrair o quê? O que dizia lá é extrair o gajo. Ah, isso não interessa, sei. extrair. Contava era o Sim. tiro na tela. E deixou de aparecer a distância. Eu calculei mais ou menos 80 metros. E não deu? Não deu. Eu também não conseguia ver a cabeça. Se era bem a cabeça, mas. Eu julgo que eu apontei o máximo para cima possível. Vamos experimentar outra vez. Ah. Ela parece ser fácil comparada à outra. Então já vem, já está cheio de carros. Pois ela parece. Como é que já está cheio de carros se nós. Era aí que eu mandei o. Não tendo carros, ele não foge. Começa a matar. Porquê? Alvo morto. Porquê? Não sei, alguém o matou. Eu não dei tiro nenhum. Ao menos se eu desse algum tiro ficava contente. Que é Yeah. essas? Porquê que aparecem logo os rebeldes? Aí vou E tentar. porquê que aparecem logo carros? Pô, mas estes carros pode ser do jogo. Nós, e nós Como estamos estávamos logo de... Não, a gente começou logo detectados, agora não. Pois foi. Ao cabo começámos já com os carros a vir, já um rolo de gajos. Cinco gajos. Olha, eu não vou chamar nada, queres ver? Vou-me aproximar e vão aparecer rebeldes.
Já foi. Já vi. Vou te ajudar. Foste? Fui. Antes que ele te detectasse. Ok. Está bem na tua direção. Estou atrás de ti. Deixa-me saber se tem alguma entrada pelas costas do edifício. Não, mas tem um gajo cá atrás. Tem as portas todas fechadas, mas tem um gajo lá atrás. Hugo, eu vou trocar para a pistola normal. Eu vou lá para dentro. Tá bom? Tá bom. Eu também vou. Faço melhor pontaria, um gajo está habituado. Yeah. A minha bonita 5-7. Parem aí, movimento. Ficaram suspeitos. Nada mais. Entrei. O outro está por cima dessas escadas. Está de fora. Vai a ele. Agarrei-o. Temos que pegar nele e ir para qualquer lado. Chama o Ellie, se faz favor. Bowman has vehicles. Why are we asking the rebels for one? LeBron, haul ass. We can't let him kill El Yayo. Oi. Que caraças. Faz. Onde é que eles estão? Já estão a vir no mato. Faz reconhecimento rápido. Olha, não explodiu o carro. Leva-o contigo e tenta fugir. Que eu faço renascer. Eu esperinho do carro, um tiro, rebentam logo normalmente. Desta vez, não. Vou deitar fumo. Eu estou à tua espera. Faltam 25 segundos. Estão a
rebeldes, ajudar muitos. Foste tu que pediste? Sim, sim. E subi as escadas. Espera aí que ele já está. Ele já está. Espera aí, espera aí. Vou mandar o drone. Estás? Estou. Estou com o gajo. Vou-me pôr à porta. Aponta para mim as coisas de ir para o helicóptero. Mete-te 80 e tal. Tens que vir cá para fora. Tem que ser cá fora, senão não dá. Deixa de estar aí. Nesta porta, isso. 70. Ei, poxa. Poxa. Alto, alto. Tá bom. 85. 81. 81 metros. Como é que eu vejo a cabeça do gajo? Vou tentar. Para cima. Mais para cima. Estava quase. Deixa eu ver. Não. Aí? Não. Anda mais para cá, tu. Anda mais para cá, tu. Anda mais para cá. Põe-te deitada. Põe-te deitada. Deitada, deitada. Estás a 80? Estou a 70. Então, espera lá. E agora? Está a 80. Então, opa. Então, subi lá à frente. Chega-te um bocadinho para a esquerda. Para a tua direita. Isso, está bom, está bom. Isso aqui é para a fotografia. Não. Então, subi lá à frente. Um totó. Vê se contou. Missão. Pois apareceu a missão falhada, mas vamos ver se contou. É que tu não vês a cabeça, não sabes onde é que estás a acertar. Eu levei para aí com uns 3. Eu levei para aí com uns 3 tiros. Levaste? Já. Yeah. E eu puxei tudo à direita, meu. Só espero é que tenha contado. Se tiver, a gente repete isto mais 2 vezes, está feito. Já. Yeah. Não há nenhuma pistola com redot. Mesmo. Quer dizer. Deixa eu ver se contou. Não. Kill any boss from productions. Province. Da província de produção com um tiro na cabeça de pistola. Será que não contou? Porque ele olha, não. Que ele não pertence. Não pertencer. Mas ele é o chefe. Ele é o chefe da produção. Olha, estás a ver, já começou. Já estão aos tiros. Fogo. Aqui tem algum boss neste mapa. Elway. Missão fracassada. É melhor sairmos da missão, senão não podemos ver nada. Está a dar. Está a dar. Já não está.
Ui, esta pistola tem alto dano e dá para meter a D50 e dá para meter silenciador. É igual a lá no Vena, é a mesma pistola. Esta não dá. Sai da missão. Que é melhor. A Bambila Verde pertence a Production. Libertad. Ok, a gente infiltrado. Buchão. Eu vou pôr missões, mas não aceites. É só para testar, para ver onde é que é no mapa. Sim. Deixa-me ver. Sweep the house and get me an ID on this asshole. Okay. Okay, não é isto. Deixa eu ver esta. O que é que diz? Isto agora é por tentativas, ou já estou a estressar. Yeah. Marco Jesus e Santos vai sair. Vamos tentar esta. Aceita, Hugo. Vamos nos teleportar para aqui para baixo. Liberdade Charlie. Apanhámos o helicóptero. Vamos nos pôr na direção. Pronto, esta missão é aquela que tens que ir encontrar-te com um gajo na rua. Que ele é tipo. Ele pertence aos gajos, mas depois vai fazer uma cena para nós. E normalmente a gente agarra, vamos ser atacados por todo lado e temos que fugir com ele. Vamos experimentar matá-lo. Bem, eu não beijo mais solução, já estou a estressar. O gajo não sai da cepa torta. É mesmo. Umas 4 ou 5 tentativas lá em cima. Umas 3 ou 4 também aqui no galhote. É, e também acho que isto, também como está meio bugado, também está a dificultar mais. Sim. E não está a contar a cabeça as coisas. Anteste? Seleciona a pistola. Espera aí que ainda estou a navegar. Na boa. Alpha,
que o gajo vai estar parado. E se parar ali mais ou menos no A, estamos para aí 80 metros. Tiro na tola e vemos se contamos. Porque a missão temos que ir falar com ele, mas não vale a pena. Yeah. Se não der, vimos já. E este não costuma ter ninguém à beira dele. Porque temos que nos encontrar. Só quando nos aproximamos é que aparece montes de gajos. Yeah. Ele supostamente é para ser o informante. Eu vou parar mais ou menos aqui no A, se conseguir, não é? Vamos pela estrada fora até 80 metros. Rápido que venha um helicóptero na idade. Sim, não faz mal. Vou parar aqui dentro à beira dos brinquedos. Agora, pistola. Cento e vinte, 104. Tenho uma aproximada ali, não é? Para descobrir onde está o. Pronto, já o vimos. Deixa-me marcar agora onde é que ele vai nascer para depois a gente fazer. 190 metros. Eyes up. If the intel is correct, Jensen could be here somewhere. What in the hell is a guy like Jensen looking for in a place like this? Whatever it is, it ain't good. Trust me. Ok. Ainda não o mates. Espera aí que eu só vou arranjar a posição. Já o viste? Já o vi. Take him alive, caraças. E vamos nascer. Sempre que a gente vier aqui fazer as três vezes, vimos antes deste lado. Do A. É. Antes de o matar, vamos dar a volta, vamos... Já, tem aqui unidade, vês? Portanto, não pode ser por este lado. Temos que estudar bem isto. Mesmo. Não podemos aproximar-nos do gajo, senão ele foge. Depois temos que agarrá-lo. Depois. Por aqui dentro. Se calhar nesta estrada aqui. Deixa ver se gira. 30 segundos. Portanto, vai de baixada. Daqui também não se vê o gajo. Temos que atravessar. Daqui as casas estão a tapar. Mandar o reconhecimento. 3 segundos. Espera aí, espera aí. Mandei. Nada. Ui, olha aqui carros deles. Mas eu não os vejo. Aqui à frente estão carros deles. Muitos. Olha, aqui é que dava jeito de matar, explodir com os carros. Yeah. Aqui dá para vê-lo a 60 metros só. Pois. Como é que um gajo daqui vai matar 80 metros com um headshot? Sai da frente. Quando sairmos, vamos ver se contou. Estava a 90. Se foi na cabeça, tem que contar. E agora não contava. Eu desisto. E ela desisto. É da produção? É. Eu desisto. Vou jogar Pokémon. Yeah. Porque aqui não vale a pena. Ah, cruzei os dedos para ver se contou. Finger cross. Não, 0 de 3.
0 de 3. O que é que era mais? Ele é da província de... É. Da província Sim. de... Handgun, headshot, 80 e... ou mais. Isso, só se não acertasse na cabeça. Também pode ser. Então, por via das dúvidas, para aí. $800, porque é que pediste helicóptero? Não gosto de andar a pé, mas pronto, vamos a pé então. Achas que lhe acertei no pescoço? Não sei. Se lhe acertaste no pescoço, não conta a cabeça. Estou olhando para um grupo de tangos. Olá lá, tem aqui gajo. Pois tem, já matei um. Another tango, marking a hostile. It's close to some locals. Target marked. Keep an eye on your background. Ui, estão aqui três. Deploying drone. Portanto, onde é que eu marquei o A? Foi ali. Count is now five. E o gajo apareceu. Já estou tudo perdido. Estava aqui um carro parado. Não, não é aqui. Oh, que caralho, já estou tudo perdido. Sério? Oh, que caralho. Ah, é ali. E yeah, o gajo está ali no meio. Temos que ir para ali. E eu vou marcar onde é aqui. Fogo, agora matei aqui um gajo. Apareceu o mesmo gajo a fazer a mesma coisa. Yeah. Isto está mesmo a dar o fanico. Estou a 97. Vale. I trusted you. Ai. Será? Apontei um bocadinho mais acima. Até estou a ver no ecrã. Até estou a ver no filme. Cabeça. Hã? Queixa a cabeça, já. Queixa. E até estou a ver o filme. Vá lá, diz que sim. Assim só. Tenho que beber qualquer coisa. Já estou a estressar. É que custa fazer estas cenas e perder tempo e não ganharmos experiência nem nada. Yeah. 0 de 3. Kill any Fuck. Bosses from production. Province with a handgun headshot. Tentar a última vez. Vou trocar de arma por uma pistola potente. Vou morrer agora, que os gajos vão passar por cima de mim. Ah não, é um carrito. Nada de especial. O helicóptero. Helicóptero. Boa, merci.
esta é a última. Se não conseguir, vais tu e tentas depois uma vez ou duas, se quiseres, até dar. Aqui à frente tem dois gajos. Olha para isso, mais stealth do que isto até é impossível. Correr a esta velocidade e passar por meio dos gajos. Olha lá, que eu até já sei onde é que é. Sim, mesmo, ninguém nos ver. Então temos que vir aqui. E agora? Mercado de las Brujas. This is where the locals come to buy good luck charms or love potions. No, no. E agora é lá na rua. No shit. Eyes up. If the intel is correct, Jensen could be here somewhere. What in the hell is a guy like Jensen looking for in a place like this? Entrar aqui nesta porta. Eu até vou ver com o drone. Eyes on Jensen. E ele está ali. Olha aí. Drone is up. Estás pronto? Não, espera aí, olha isto para gravar, é duas vezes no share, não é? Sim. Tá. Espera aí. Melhor subir qualquer coisa, que eu também quero... Estou a estressar, moço. Ora bem, eu tenho a cabeça do gajo na mira. Dois... Foi no meio das costas. Como é que é possível? Eu apontei mesmo para a top. Ah, o drop. Tem lógica. É o drop. Vamos... Então agora já sei. Espera aí. Dá para matar, dá para matar. Vamos fazer um teste. Que caras. Ora, meio das costas tens que subir o equivalente. Yeah. Vamos marcar uma árvore e vamos dar uns tiritos para lá. Fogo. Eu nunca dei tiros tão longe com a... Com a pistola. Com a árvore. Yeah. Vamos fazer o seguinte. Nunca deste headshot, já matei essa distância, mas não foi com headshot. Sim, mas nunca com headshot. Então tem que ser em plano para fazer o teste. Ora bem. Este posto aí. Peraí. Este okay. Poste? Sim. E tens aqui um. Pino. Tenho aqui uma risca a meio. Dois tracinhos, estás a ver? Peraí. Pronto, essa placa está a 93. Vamos aproximar mais um bocado. A do bus. Mete-te à frente dela para veres o bus. Sim, olha, mas tu não vês este posto aqui? Eu prefiro a placa. Onde estou encostado? Porque eu sim, pelas letras. Ah, porque, sabes porquê? Porque ele tem aqui dois tracinhos que é quase a medida da cabeça. Então olha, eu vou apontar como se estivesse a apontar para a cabeça dele, ok? Sim, mas para onde? Para o bus? Olha, acertaste dentro. Dentro do quê? Dentro dos dois riscos. Então eu tenho que acertar aonde? Onde é que é a cabeça? É isso, acertaste lá dentro do sítio que devias. Mas está mal. Tem duas argolas, uma acima e uma abaixo, estás a ver? Tu estás a 80 metros. Então olha para o direito, estás corcunda. Pronto. Não consigo direitar mais, espera aí, consigo. Isso é 80 metros isso? Não, estás a 70. Agora é que eu estou a 80, espera aí. Vou apontar outra vez para o mesmo sítio. Foi abaixo. Quanto? A mesma distância que tem uma argola à outra. Já vi. Então eu vou apontar para a cabeça outra vez. E agora um bocadinho mais para cima. Mais um bocadinho acima. Está abaixo da argola. Outra vez para a cabeça. Espera aí. Agora. Foi muito acima.
E eu lavo. Mas é que tu não vês? Eu vejo as marcas aqui no poste. Então deixa eu ver se eu fizer assim. Foi ao lado. Ao lado onde? Vez. Em baixo ou em cima? Ao lado, mesmo na argola de baixo. Acima da argola de cima, um bocadinho. Encostado à argola. Aí já foi mesmo na argola. Aí então. Então se eu apontar aqui. Espera aí, eu vou meter a risca na argola. Ui, falhaste o poste. Falhei ou acertou muito acima? Falhaste o poste, agora foi muito acima. Muito acima. Então vamos pôr isto a meio. Foi mesmo na argola de cima, mesmo que esteja na argola de cima, mas da parte de cima. É isso mesmo, na mousse. Aí? É. Então... Manda outro. Ah, isto agora, espera aí, vou tirar a mira. Espera aí, vou tirar a mira. E agora vou fazer uma. Na mousse. Então pronto, já sei onde é que é mais ou menos. Bora lá. Que chatíssimo, já estou a estressar. Temos que aceitar a missão, não é? É, já está. Aonde? Interroga o Marcos Jensen. Espera aí, onde é que está? Eu não estou na missão. Não, mas estou aqui, eu e tu. Mas não me aparece o sítio que é para ir. A coroa. Espera aí, deixa-me ver pelo mapa que eu já não... Até a letra que estava aqui desapareceu-me. Deixa-me ver onde é que é o campo da bola. Espera aí. Espera aí. Aceita. Mas eu já estou. Já diz lá interrogar e tudo. Ah, então pronto. Ah, ali. No mapa é que não aparece. Exato. É ali, é ali, é ali. É ali, é. Então tu, temos que ir para ali. Agora deixa-me marcar rápido no mapa. Tá. Cuidado que aí à frente deve ter três gajos. Tem. Vai mais dois aí? Em baixo vai aparecer um. É. Em baixo vai-te aparecer um no meio do caminho. Eu marquei aquela cena e agora não me aparece nada. Desapareceu o A. Fogo. Que vale é que eu aqui já sei onde é que é. Quando beijaste as letras aqui. Ai dele. Eu agora até lhe dou um tiro nas costas. Agora até lhe dou um tiro na cabeça. Ok. Está ali. Está lá? Ok. Espera aí que eu vou meter o drone lá, que é para ver. Oh. Estás? Estou. Isto foi a medida. Mas tu estavas em cima do contentor. Tá, para estar plano, para estar plano. É para estar ao mesmo nível? Sim. Lá estava na estrada. Então vamos ver. Acertei-lhe na vértebra.
Que caraças. É difícil, não tens nada para te guiar. Não tens uma referência, não tens nada. Não. E é que ele está num espaço vazio, não, não tens um ponto de referência atrás dele. Contou um. Yes. Ai. Bora. Let's go again. O mesmo sítio. Fazer isto com outra personagem era complicado. Já íamos com a língua de fora. Mesmo. As letras no prédio. Há todos os joelhos, está ali o gajo. Tango Mark, a little close to civilians. Pimba! Headshot. Fogo, Gerson, não é assim que se faz a missão. Não é, não, não. Matá-lo. É sempre a mesma coisa. Vai, engana-me. Caralho, vê se contou, mas é. Estamos a brincar. Se calhar acertei numa orelha. Orelha a cabeça. Orelha a cabeça, então pronto. Este é fixe, não tens que matar ninguém. É só o gajo. Tá, é só correr até o gajo. E tentar não passar. Dois. Um de três. Tem que ser outro. Não um percebi. De três. Um de três tem que ser outro. Não contou? Não. Tenta outra vez. Ah, o dragão. Não, não tinha contado no meu. Não? Só na, porque tu ainda não tinhas entrado, se calhar. Porque agora já está, 2 de 3. Mas está, está bom, de 3 no meu. Não estava a mentir. Nem estava a brincar. Não podia estar a brincar. Não, não. Mas estava. E desta vez até te deixei sozinho. Olha, ganhamos 3 caixas. Para abrir. Ah, porque já passámos. Fizemos as 3, tínhamos 2 feitas. Pois foi. Então, 3 e 2, 5. Vou abrir 5 caixas. Que eu agora não guardo o dinheiro. Não vale a pena. Então, daqui a um mês o outro jogo sai. Estou quase a chegar. Depois sai do menu, que é para não perderes a caixa ou aquilo que está a abrir. Estou lá.
Estás pronto? Espera aí. Posso? Podes. Congratulations. Sou bem. Ora, no meu apareceu missão fracassada. O meu também. Ah, sou bem esta. Dava 200 esta? Sim, a de ontem dava 400. Ainda tem a 275, ainda dá para comprar outra caixa. Outra caixa. O de ontem era 400, seis. Que era apanhar aqueles 3 gajos. Compre 6 caixas. Força. Toca a abrir, vê se sai o helicóptero que tem os mísseis repetitivos. É isso é que era. Yeah. Ou armas, armas também são boas, eu não me importo. E a boina? Sim, sai só do vamos meio da rua. Vamos sair daqui da estrada. Yeah, yeah. É isso que a gente pensámos no mesmo. Aqui não, não vou deitar atrás de ti. Caraças. Parece mal. É cheirar o teu cu.